trazer para vocês uma receita de apenas dois ingredientes. Sim, um salgado com dois ingredientes. Eu tenho certeza que vocês vão amar essa receita porque é muito fácil e muito prática para fazer, tá? Então, agora vamos lá para os nossos ingredientes. Bem, meus amigos, para nós fazermos esse salgado de dois ingredientes, nós vamos precisar. Eu estou utilizando aquela massa de pastel em rolo que você compra em supermercado, tá? Em rolinho. Vou precisar aqui de um pedaço desse tamanho aqui, mais ou menos, de queijo mussarela. Aqui eu tenho 300 gramas, mais ou menos, aproximadamente. Ou você mede mais ou menos um dedo seu, tá? Que você vai precisar. Vou precisar também de uma clara de ovo para na hora que a gente for fechar o nosso salgadinho. E vou precisar também de um pouco de orégano, mas o orégano é opcional, tá? E a faca para a gente poder cortar. Então, já volto aqui para a gente poder começar a fazer. Bem, meus amigos, aqui agora a gente vai cortar a quantidade aqui, tá? De repente, se ele ficar muito largo, a gente pode partir, né, ao meio. Então, a gente vem, ó, e vai partindo, ó. Tá vendo? Eu acho que aqui vai ficar largo. Então, o que que eu vou fazer? Eu venho aqui no meio, ó, e dou um, e parto aqui no meio. Quer dizer, vai render muito mais, né, gente? Ai, meu Deus. Aí. Então, a gente parte. Então, você vem aqui de novo, ó. Pega uma espessura, tá boa, ó, e parte. Vamos vir aqui e vamos partir novamente ao meio. E vamos fazer isso até acabar o queijo. Bem, meus amigos, olha só, já cortado, tá, os nossos filetes de queijo. Agora nós vamos aqui, ó, colocar o nosso orégano. Como eu disse, é opcional, tá? Você pode colocar ou não. Aí você vai virando assim todos eles, né? Você vai virando cada um deles e vai fazendo. Então eu vou fazer com todos eles aqui, tá? Bem, meus queridos, aqui tá a massa, tá? Eu já coloquei aqui, ó, eles todos separados. Por quê? Porque eu tenho que cortar no meio de cada um desses, tá bom? No meio de cada um, ó. Eu venho aqui, corto a massa, ó. Porque eu vou ter que enrolar esse lado, ó. Venho no meio certo aqui, ó. Corto essa massa. Venho aqui nesse meio certo. Aqui, corta a próxima massa. Esse aqui ficou um pouquinho pra cá. A gente vem aqui, ó. E já corta a próxima massa. Eu vou fazer em um pra vocês verem, tá? Como que a gente vai fazer. Eu vou tirar alguns aqui pra mostrar só um, tá bom? Bem, pessoal, agora chegou a hora da gente fechar, né? Então, eu vou pegar aqui, ó, a clara. Tá? Com a mão mesmo. Você passa aqui na lateral, ó. Tá vendo? Nessa lateral. Nessa frente aqui, ó. Ó. Pra poder colar, tá? E vou pegar e passar nessa lateral também, ó. Tão vendo? Então, passamos, fizemos tipo um U. Agora, como esse aqui tem um plástico embaixo, né? Ou se o seu não tem, você já pode ir direto. Você tira o plástico, ó. Retire o plástico e vamos agora enrolar esse, ó, esse queijo. Estão vendo? A gente faz assim com o queijo. E agora nós vamos pegar essa parte aqui, ó, que tá com clara, ó, e vamos enrolar. Ó, aproveitamos e já tiramos o plástico, ó. E vamos colar bem, ó. Bem coladinho, ó. Vendo? Bem coladinho. Nós vamos pegar, ó. Vamos tirar um excessozinho de cada lado, né? Estão vendo? Tiramos esse excesso. E agora
você pode vir aqui, ó, com o seu garfo e prender um pouquinho para ficar mais seguro. Ó, vamos vir com o garfo, ó, e vai ficar mais seguro. Então, agora eu vou mostrar para vocês, ó, como que fica, tá? Isso aqui é a nossa cigarrete de queijo, né? É um salgadinho bem fácil de fazer. Você pode fazer para sua família, né? Na hora da pressa, você pode fazer um salgadinho bem gostoso. Então, eu vou fazer todos aqui e já voltamos para fritar. Bem, meus amigos, olha só, todos eles prontinhos, estão vendo? Ó, todos eles prontinhos. Agora nós vamos fritar. Na hora que eu for fritar, eu vou tirar a sacolinha, tá bom? Então bora lá fritar comigo, pessoal. Agora nós vamos, gente, ó, fritar. A banha não tá aquela temperatura muito quentona, não. Vocês estão vendo, ó? Pra cozinhar bem devagarinho a nossa massa, tá? Bom, ó. Bem, meus amigos, olha só, nossa, tá muito quente, tá quente demais, gente, olha, eu vou fazer inveja pra vocês, olha só, vou tirar um óculos um cadinho, vou fazer inveja pra vocês, vou comer, ó, ah, esse aqui não dá puxa, gente, mas olha só como tá bem de pertinho, ele não dá, não é aquele queijo que puxa, tá vendo, olha. Mas olha como ele tá bem derretidinho por dentro, minha gente, ó. Ó, ó, ó. Ó, ó, pulando. Mas tá muito quente. Como que eu vou comer? Olha só, gente. Eu vou comer pra fazer vontade em vocês. Vou deixar vocês com vontade, hein? Gente. Que delícia! Que maravilha! O gostinho do orégano deixa aquele gostinho bem especial, bem marcante, tá? No queijo, ficou maravilhoso. Gente, eu não vou comer mais porque tá muito quente. Olha só, gente, que bonito que ficou. Ó, olha só como tá. Ó, ó. Cada qualidade de queijo faz de um jeito, né? Um dá puxa, o outro não. Então, meus amigos e minhas amigas do canal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse salgado de dois ingredientes, muito fácil, muito rápido. E se gostaram, deixe seu joinha, aproveite, se inscrevam no canal, acesse o sininho para receber as notificações assim que a Jaque postar um vídeo novo, tá bom? E compartilhe com seus amigos, tá? Porque esse salgado é muito rápido, é uma cigarrete, né? Muito rápida e fácil de fazer. Então, meus amigos, deixe o seu joinha, sua inscrição e me acompanhe nas redes sociais, que é jaque.nacozinha, tá bom? Então, meus amigos e minhas amigas, como eu sempre digo em todos os vídeos, eu vou, mas logo, logo eu tô de volta com mais receitinhas, dicas e vlogs de Jaque na Cozinha. Beijo, meus amigos e minhas amigas. Amo vocês.
Tchau, até o próximo vídeo!